Olá, muito boa noite. Em meio ao processo de exumação do ex-presidente João Goulart, dentro de um trabalho de resgate da memória do período da ditadura militar, um livro ajuda a reconstruir o passado e tenta desconstruir mitos em torno da figura do ex-presidente. A obra se chama Jango, A Vida e a Morte no Exílio, e foi construída a partir de entrevistas, documentos, processos e investigações, além de cartas inéditas do político brasileiro, que morreu quando vivia exilado na Argentina em 1976. Para falar deste tema, recebemos hoje, no Frente a Frente, o autor do livro, o jornalista e professor universitário Juremir Machado da Silva. Além de escritor de inúmeros livros, o nosso convidado atua na Rádio Guaíba e no jornal Correio do Povo. E para entrevistá-lo, convidamos os jornalistas Andrei Rosseto, repórter do SBT, Flávio Ilha, correspondente do jornal O Globo, e Alexandre Halbert, jornalista do site Jornalismo B. Este é o Frente a Frente, que já está no ar. Lembramos que o Frente a Frente vai ao ar todas as quintas-feiras pela TV e FM Cultura no 107,7 do seu rádio, com reprise aos domingos às 9 da noite, aqui pela TV. Professor Juremir, primeiramente, boa noite. Muito obrigado pela presença no programa. Boa noite. Eu quero agradecer pelo espaço, e inclusive porque eu sou um admirador e um telespectador desse programa, que quase sempre tem grandes assuntos, polêmicas importantes e entrevistados muito bons. Então, eu estou sempre na audiência. Ah, nós agradecemos essa sua audiência também. Professor, o seu livro, ele fala que ele é uma reconstrução e desconstrução dessa história, desses mitos em torno do João Goulart. Que desconstrução é essas? São essas, na verdade? Olha, assim, ó, a primeira coisa que eu queria fazer era tentar entender como aconteceu a derrubada do Jango, com o apoio dos Estados Unidos e com grande apoio da mídia. Então, eu até tenho investido muito nessa categoria, por assim dizer, a de que o golpe de 64 não foi apenas um golpe militar, nem apenas um golpe civil-militar, mas um golpe midiático-civil-militar. Sem a imprensa, não haveria legitimidade para o golpe. Então, eu trabalhei muito para mostrar como aconteceu a construção do imaginário favorável ao golpe, com a ajuda da mídia, com financiamento americano e com uma minuciosa preparação. O golpe não aconteceu de repente, como às vezes se diz, ele foi longamente preparado a partir de 1961. Depois do fracasso da tentativa de golpe, quando do episódio da legalidade, os militares e os empresários brasileiros passaram a se organizar para, no momento adequado, dar o golpe. Essa mesma mídia, Juremir, acusa agora o governo de estar armando um circo na exumação dos restos mortais do ex-presidente, e acusa o governo também de estar fazendo uma exploração política do episódio, né? O que o senhor pensa a respeito disso? O que o senhor pensa a respeito da exumação e a respeito dos indícios ou das teorias sobre o assassinato do João Goulart? Eu acredito que a exumação era necessária, única maneira de se tentar eliminar a dúvida. Embora com o material existente, os processos, os depoimentos, os documentos, seja possível chegar a uma conclusão. Eu cheguei à minha, mas sem a exumação, essa dúvida persistiria. Então, é adequado, foi correto fazer a exumação. Eu não sei se o resultado será o esperado. A tendência é que o resultado seja inconclusivo, ou seja, que o resultado diga, não dá para saber se foi assassinado ou se não foi assassinado. Então pode ser um resultado frustrante para alguns ou até um bom resultado para todos, na medida em que a dúvida persistirá, ou para quem acha que não houve assassinato, também permanecerá o mesmo ponto de vista. Agora, exploração política, eu não vejo como isso possa se transformar no essencial em termos políticos, em votos. Acho que isso não dá votos. Agora, isso realmente corresponde a uma batalha político-ideológica, simbólica, em torno das narrativas sobre o passado. É claro que estão em disputa
aqueles que acreditam que o golpe foi necessário para evitar o comunismo, que o Jango era incompetente, que estava semeando o caos no Brasil, e aqueles que buscam resgatar uma outra imagem do Jango e mostrar que o Jango não representava uma ameaça comunista e que o golpe foi articulado porque o Jango estava atentando, na verdade, contra interesses muito fortes das camadas privilegiadas da sociedade brasileira. Na sua opinião, ele não foi assassinado, né? Eu acho que ele não foi assassinado. Eu sempre deixo essa fresta porque não sou o dono da verdade. Os elementos disponíveis não mostram que o Jango tenha sido assassinado. Mas o período era propício a qualquer coisa. Eles eram capazes de tudo naquele período. E muitos políticos importantes da Bolívia, do Uruguai, do Chile, foram assassinados. Agora, o que chama a atenção é que todos esses políticos foram assassinados com métodos extremamente violentos. Bomba, bazuca, tiro. Por que que no caso brasileiro seria preciso métodos tão engenhosos como o que se diz em relação ao JK e ao próprio Jango? Então, eu acredito que não foi assassinado. Mas eu não me surpreenderia, eu não ficaria chocado se fosse comprovado que sim, porque razões havia para tanto, motivos existiam. Jango foi traído, professor, porque ele era um latifundiário, né? Tinha grande extensão de terra e São Borja em vários países aí do Mercosul. Os latifundiários da época não aceitavam. Como é que um cara que nem a gente vai querer implantar reforma agrária no Brasil? Foi isso que derrubou, que até o decreto 53.700, o Supra, foi isso que derrubou o Jango? Principalmente isso. O Jango foi derrubado por causa das reformas de base. E a principal reforma era a reforma agrária. É preciso pensar assim, o Brasil da época, apesar de tudo que a era Vargas tinha produzido de melhorias, ainda era um país muito atrasado. Um país de altíssima concentração de terras, um país em que a legislação não tinha chegado ainda, a legislação trabalhista ainda não tinha chegado ao campo, um país de analfabetos. Era um país, assim, de uma desigualdade social acachapante. E o Jango começa a fazer as reformas que eram altamente necessárias para o país, mas que tocavam nos interesses daqueles que estavam acostumados a manter esses interesses sem nenhum tipo de incômodo. Então, o Jango realmente, de certa maneira, ele foi uma surpresa extremamente desagradável para os setores conservadores, que, como tu disseste, esperavam dele, um fazendeiro, uma certa cumplicidade de classe, e quando viram, ele estava lá fazendo as reformas que todo mundo acreditava que nunca deveriam acontecer. Eu diria assim, o Jango foi traído várias vezes. O Jango foi traído, por exemplo, pelo seu principal apoio militar, o general Amauri Cruel, que era compadre dele e que era grande amigo dele e era o comandante do 2º Exército sediado em São Paulo. O Amauri Cruel, na última hora, trocou de lado. E quando ele trocou de lado, ele deixou o Jango sem condições militares de resistência. Agora, o Jango foi principalmente traído pelas Forças Armadas Brasileiras como um todo. As Forças Armadas Brasileiras fizeram um papel lamentável. Elas foram envenenadas pela mídia, elas foram cooptadas pelos Estados Unidos, elas foram manipuladas pelos políticos conservadores. E elas, tão patrióticas, as Forças Armadas, acabaram fazendo um papel de defensoras dos interesses americanos. Os americanos, em 1962, quando das eleições, a documentação é farta sobre isso, financiaram campanhas de governadores, de senadores, de deputados. Eles fizeram, os americanos, o primeiro mensalão brasileiro. Eles financiaram a compra de apoio político no Brasil. Isso está fartamente documentado. Tu constrói teu trabalho de investigação sobre alguns eixos principais. Um deles é a questão dos Estados Unidos, o papel dos Estados Unidos. Um segundo, a questão do papel da mídia. E, por fim, essa discussão sobre se ele foi assassinado ou não. Eu queria que tu falasse um pouco mais sobre o segundo eixo, sobre a questão do papel da mídia, como a mídia atuou naquele momento. O papel da mídia é decisivo. É apenas
rigorosamente falando, apenas um jornal não apoiou o golpe. Foi A Última Hora. Todos os outros apoiaram veementemente, apaixonadamente. O Globo, o Estado de São Paulo, a Folha de São Paulo, o Jornal do Brasil, o Correio da Manhã, todos. O Correio da Manhã, um jornal que não existe mais e que era um belíssimo jornal, apoiou tanto que em 31 de março e 1º de abril publicou os dois editoriais mais famosos desse período. Um editorial se chamava Basta e o outro Fora. Conclamava a expulsão do presidente. O Correio da Manhã tem uma peculiaridade. Ele se arrependeu 2 dias depois. No dia 2 de abril, o Correio da Manhã já começava a se arrepender e publica, está escrito, diz assim, isso está parecendo uma ditadura. E era uma ditadura. Os jornais acreditavam que o golpe era para restaurar ou preservar a democracia. Eles acreditaram numa lorota. Mas acreditaram de fato nisso? Eu acredito que muitos jornalistas acreditaram. Porque não, se jornalistas sim, mas veículos... Ah, os jornais não. Tens razão nessa distinção. Eu escrevo que muitos jornalistas apoiaram o golpe e resistiram à ditadura. Sim. Mas os jornais apoiaram o golpe e apoiaram a ditadura. Inclusive, logisticamente, em vários casos documentados também. A Folha de São Paulo, por exemplo, sim, é célebre por ter emprestado as suas caminhonetes veraneios para o transporte de pessoas que seriam torturadas. Né? Mas o Estadão fez uma matéria que saiu ontem sobre o projeto do Pedro Simon, que quer anular... Anulou, né? A sessão foi feita ontem. O Bolsonaro tentou azedar o caldo lá, mas não conseguiu, né? Mas foi uma enganação, porque não tinha cadeira vaga, não é? O Jango estava em Porto Alegre, inclusive o Darcy Ribeiro levou um comunicado e mesmo assim o presidente do Congresso convocou uma sessão, na época, 1 da madrugada, para dizer, declaro... Vaga a presidência do Congresso. Inclusive tomou cusparadas na cara, né? Porque o Tancredo Neves foi a loucura na hora. Foi a segunda vez que o Auro de Moura Andrade, que era o presidente do Senado e, portanto, presidente do Congresso, fez isso. O Auro de Moura Andrade, em 1961, também deu posse ao Ranieri Mazzilli, quando havia um vice-presidente constitucional, que era o Jango, que devia retornar ao país e assumir a presidência. Em 64, ele declarou vacante com o Jango em território nacional, numa situação absolutamente ilegal, que mais uma vez teve o apoio dos Estados Unidos. A embaixada americana telegrafou para os Estados Unidos dizendo, olha, foi tudo legal, está tudo tranquilo, e legitimou, reconheceu imediatamente o novo governo. Então, são situações amplamente apoiadas pela mídia, que se derramou em elogios a todos os que fizeram o golpe. A mídia depois construiu uma espécie de narrativa diferenciada, como se de 1964 a 1969 tivesse sido, não uma ditadura, mas um governo forte para corrigir os rumos negativos que estavam sendo implantados pelo Jango. E depois de 68, com AI-5, aí sim teria sido a ditadura. Porque aí a ditadura se volta contra a mídia, na medida em que começa a existir censura e que a situação, digamos assim, atinge um grau de violência inimaginável. Mas a verdade é que a violência, a tortura, mortes, cassações, tudo começa no primeiro dia. A chamada Operação Limpeza, de abril a junho de 1964, prendeu mais de 50 mil pessoas no país. E o Correio da Manhã logo começou a denunciar tudo isso. E aí os jornalistas passaram a mostrar o quanto tinham se equivocado e a combater a ditadura. Mas aí já era tarde. Senhor...